Tchê, parabéns. Está aqui mesmo à minha frente. Sentadinha aqui. Saúde. Como é que está? Vem lá, então. Se é uma está dois parentes. Tempo de estar.
ao passar os olhos meus, por descanto amanhecer do tempo da minha vez. Quero agradecer a Deus por me ter dado presente, por o facto de ser português. Obrigado pelos amigos que encontrei, pelas mulheres que beijei, nas minhas noites de amor. Obrigado, meu Senhor. Obrigado, amigas que encontrei, as mulheres que beijei, nas minhas dores.